É isso aí, galera. Agora nesse momento aqui saindo aqui do Sítio Mourão. Agora eu vou sentido o Sítio Jurema. Beleza? Aqui você curte, compartilha e comenta. Aqui, que visão legal aqui, ó. Eu vou fazer uma casa por aqui, ó. Carinho, porque tem embaixo um buraco por aqui. Aqui embaixo tem uma vagem aqui, ó, num capim danado aqui, viu? Capim aqui topado aqui. É tipo uma vagem aqui. Sempre tá bem molhado e o capim é grande. Olha o pré, o préazinho lá de mil pulando. Oba! Então, pessoal, isso aqui, ó,
aqui já é o sítio de Jurema de Baixo aqui, ó. Localização por aqui, tudo, tudo bom, viu? Ó, o terreninho aqui foi vindo através do canal do Pinga Tizil, viu? Ó, esse terreninho aqui foi vindo através do canal do Pinga Tizil. Bom, bom mesmo aqui, viu? Topado aqui. Eita, a estrada agora tá cheia de areia, cheia de buraco. Tá meio complicado, hein? Chuva da areia aqui. Aqui tem que passar só na maciota aqui. Terra muito boa aqui, ó. Pinheira, cajueiro, fazer roça. Ó, a margem aqui tá cheia, viu? Tá tendo aqui um galinho aqui, ó. Pessoal, ia lá pro... Eu ia lá no Serrote, lá não vou não, viu? Tem essa estrada aqui lá na frente. Lá não tá dando acesso, sabe? Então eu vou passar ali na Jurema de cima. A rolinha aqui pra... querendo beber água. No meio de dezembro, acho que é abrejado pelas estradas. Esse ano muita chuva, viu? Opa!
Aqui é Centro Jurema de cima aqui, ó. Aqui é até mercadinho também tem aqui, ó. Daqui a pouco tô passando de frente, uma casa que o rapaz tá vendendo com duas tarefas de terra cheia de pé de pinha. Tá no canal do Tinga Tizil. E aqui é bom que tem água encanada. Eita, tá. Aqui tem areia demais, mano. É doido. Olha, mano. É areia, é água, é buraco. A gente tá vendendo esse aqui, ó. Duas tarefas com a casa cheia de pé de pinha. A casa é essa daqui, ó. No meio de dezembro as terras tudo brejadas, tá só o ouro por aqui, ó. Enchendo, derramando, hein?
sítio Jurema. Muito bom aqui o lugar para morar. Tranquilo. Eita. Isso é doido, né? Só rasgo na areia tudo aqui. E é mais sem capacete. É só o orixá derramando, galera. Tamo junto e misturado. Pessoal, nesse momento agora eu vou finalizando. Diretamente agora aqui do sítio Mourão. Aqui você curte, compartilha e comenta. Lembrando para vocês que continue deixando joinha. Ativa o sininho para receber todas as notificações. Quando eu enviar um vídeo pro YouTube, automaticamente você já vai ficar sabendo, beleza? Um forte abraço a todos, salve para todos, inscrito no canal do Tinga TV. Valeu, tchau, tchau.